patinando, velho. Cento e cinquenta cavalos tá patinando na bagaça. Falei que caminhão fraco não ia subir aqui, ó. 750 cavalos na bagaça da patinando. Pode vir, meus, vem. Eu subi. Falei. Vem no zigue-zague, vem no zigue-zague. Levanta o eixo traseiro, que aperta U aí. É, galera, eu falei pra pegar caminhão potente que... Tenta subir pela grama, na beiradinha. Deixa eu lá ver o Emil subindo. Ô Emil, aperta U, levanta o eixo. Aperta U para levantar o eixo. Aperta a tecla U, Emilson. Aperta a tecla U do teclado. Os três eixos no chão não vai subir. Vai ficar aqui, ó. Vai pela grama, beiradinha, na beiradinha. Aperta a tecla U, rapaz, do teclado. Ah, seu eixo não levanta, você pegou eixo fixo. Vai dar trabalho pra subir. Eixo fixo, se não subir, velho. Eu tô rindo aqui, velho. Vem embora pra você, vem embora pra você. Se conseguir passar, passa. Você vai levando o carro embora, velho. Joga ele lá embaixo no barranco. O caminhão empacou aqui, não quer subir, velho. Esse caminhão azul da frente aí, na frente do Emilson. Da câmera zero, vocês não conseguiram dar câmera zero.
UFC vai jogar o carro lá embaixo. Se conseguir, já joga o caminhão branco também, o caminhão branco tá atrapalhando o azul subir. Caiu. Pera aí se eu conseguir resetar o placo aqui. Eu não sabia que dava para resetar o tráfego, não, mas resetei. Mas reseta só os que tá atrapalhando. Abaixa o eixo, FC, abaixa o eixo. O caminhão seu tem que abaixar o eixo para subir. O Emilson tem que subir, mas ele pegou o eixo fixo. Se ele não subir, você levanta. Fica subindo e descendo o eixo até você chegar. É, você viu? Você acha que o caminhão fraco sobe isso aqui? Usa o V também, pô. A letra, a tecla V pra ajudar. Pegar a carona aqui. Já estão lá para cima. Thank you.